B3, terceira série. Aí prova dos 200 metros na Liga Feminina, terceira série, repetindo o índice olímpico brasileiro para a participação nos jogos 1,58,96. Tem nadando Raiana Andressa Chorotowski Lima, Fiat Minas, Minas Gerais, na 2, Giovanna Diamante, Pinheiro, São Paulo, na 3, Bairro Becker, Fiat Minas, Minas Gerais, na 4, Jéssica de Brito Cavaleiro, Sérgio São Paulo, na 5, Maria Paula Fátima, Fiat Minas, Minas Gerais, na 6, Marta Chorotowski Lima, Pro ADF, na 7, Sabrina Jovem, Fernando Sérgio, São Paulo, na 1, Isabel Fagundes, Cunha Santa, Santa, São Paulo. Esta voz do 200 mil feminino. Para fazer a definição das quatro meninas que vão participar do levantamento para o 200 da Vida Livre, liderança de Maria Paula Cátia, atleta do Fiat Minas, Minas Gerais, 58,40, parcial de 30,19, abertura de 50, 28,31. Seguida de Jéssica Green Cavaleiro, ata também um treino para integrar o levantamento para o 200 da Vida Livre, 30,14. Jéssica tem medalha de prata nos Jogos Pan-Americanos no levantamento da Top 200 em 2015, medalha de prata também em 2011 em Roma. Fast time Marshall 201.05 heat number 1 by the senior number 7 Yang Jun Young as you come to the wall here in the quanto deu pra você? 159.43. Aí fechando a série, primeira posição, Jéssica de Rui Cavaleiro, atleta do Giba! Quando pertinho do índice olímpico exigido pelo Brasil de 58,96.